representante, na medida em que já fiz a formação, sou monitora do Projeto Rio já há alguns anos, viesse então, de alguma forma, representá-los, no sentido em que eles não tenham disponibilidade para estar aqui hoje. Pronto, a apresentação não é minha, por isso é normal que eu não esteja tão segura daquilo que está atrás de mim e da por cima. Então, antes de mais nada, o que é isto do Projeto Rios? O projeto veio de Espanha, é uma ideia que foi implementada em Espanha, que depois o Pedro Teiga, hoje já doutor Pedro Teiga, portanto, fez exatamente o doutoramento nesta área, acabou por implementar em Portugal através, portanto, chamamos-lhe Projeto Rios, e que atualmente está entregue à ASPIA, a Associação de Educação Ambiental. O Projeto Rios pretende exatamente a adoção de troços de 500 metros de ribeiras, de linhas de água em geral. Claro que é muito mais fácil adotar um troço, portanto, estreito, uma ribeira ou um rio, mas em vez de ser uma linha de água de grande dimensão, por exemplo, como o Ave, como o Cava, como o Douro, o Tejo, etc. E por como tal, porquê? Por causa dos equipamentos que isso implica, não é? E o objetivo principal é que a população se vincule às suas linhas de água, no sentido em que quando só conseguimos amar e respeitar e estimar quando conhecemos. E, portanto, é exatamente nesse sentido, conhecer as suas linhas de água, no sentido de depois as poderem estimar e, portanto, preservar. Assim sendo, as pessoas fazendo... Portanto, o compromisso é que 4 pessoas, sejam elas quais forem, mas 4 pessoas que podem ser familiares entre si, podem ser amigos entre si, podem ser uma escola, pode ser uma associação, pode ser uma empresa, enfim, desde que sejam pelo menos 4 pessoas, adotem então um troço, uma linha de água, e para isso localizam uma linha de água, entram em contato com a ASPIA e perguntam se já está adotada. No caso não está, é então dado o aval no sentido da adoção, e as pessoas nessa altura assumem 2 compromissos, que são 2 visitas anuais, na primavera e no outono, respectivamente, e uma melhoria. Portanto, as 2 visitas implicam a utilização de um kit, que creio já os vi aí, portanto, um kit é um conjunto de equipamentos, vamos ver mais à frente o que é que compõe esse kit, e, por outro lado, uma melhoria. Essa melhoria está completamente em aberto, passa muitas vezes por limpezas, passa muitas vezes por plantação de galinhas ripícolas, portanto, pela vegetação limite da linha de água. Pode ser também simplesmente uma exposição para chamar a atenção da população sobre a linha de água. Pode ser um piquenique junto da linha de água, uma caminhada ao longo da linha de água. Isso agora já depende da imaginação de cada um. Mas, portanto, há uma tentativa no sentido de haver uma melhoria direta ou indireta. A população, a partir do momento em que faz esta adoção, vai então fazer uma inventariação, digamos, uma ficha, vai preencher uma ficha mais ou menos exaustiva sobre aquela linha de água naqueles 500 metros. E vai então caracterizar a linha de água no que diz respeito à fauna e à flora, e para isso no kit tem fichas próprias daquilo que é mais comum no nosso país, para não andarmos com guias de aves, guias de árvores, guias de borboletas, de insetos, etc., que eram sacos e sacos de guias, não é? De livros. E, portanto, os mais comuns estão disponíveis em fichas protegidas já da umidade, que nós vamos andar junto do rio, portanto é compreensível que se molhassem, também vamos enumerar aquilo que vemos no rio, que tipo temos na margem direita e na margem esquerda, que ocupação, se é floresta, se é um arruamento, se tem pontes, se tem, por exemplo, habitações, se são indústrias, enfim, caracterizar as 2 margens ao longo dos 500 metros. E essa ficha principal é um bocadinho mais extensa. Depois, de cada vez que fazemos uma visita, vamos fazer uma ficha muito mais breve, em que vamos então apontar se houve uma alteração naquelas margens. Imagine, nós, no caso da Quercus Braga, temos 2 linhas de água adotadas, fizemos questão de adotar a nascente do Rio Oeste e também uma foz de uma outra linha de água, que é um afluente do Cava. Portanto, em Braga, como temos 2 bacias hidrográficas, aproveitamos e temos uma em cada bacia. E assim também temos a experiência de ter uma nascente e ter uma foz, porque dado que a outra linha de água desagua exatamente no cabo, no sítio em que nós adotamos. E ali nós localizamos alterações, recentemente até uma casa que era uma casa terra e neste momento está com 3 pisos, portanto fizemos a respectiva exposição às entidades, para saber se estava autorizado fazer aquela alteração, porque ela está mesmo em cima da linha de água, portanto era suposto ir reduzindo o número de habitações junto à linha de água e não aumentar. Fizemos denúncias, por exemplo, numa outra situação em que havia uma cobertura florestal e foi retirada,
portanto, choveu intensamente, de uma visita para a outra, nós encontramos o rio que corria a uma profundidade de um palmo e pouco e de repente estava a correr a um metro e tal de profundidade, dada a ilusão. Portanto, a partir do momento em que retiraram a vegetação que segurava as terras e, dada a chuva intensa, houve uma erosão brutal, fizemos a denúncia. Mais tarde tivemos uma outra situação, no mesmo espaço, estou a falar agora da Nascente do Oeste, em que mais tarde o proprietário simplesmente pôs uma anilha no rio e começou a pôr rede, queria vedar o rio, o que é proibido. Portanto, fizemos uma denúncia, o CEPNA foi ao local e impediu. Portanto, é exatamente este tipo de vigilância que é necessário. Portanto, as pessoas estarem atentas às linhas de água de maneira a protegê-las. E, portanto, estas chamadas de atenção, neste caso foi uma associação de ambiente, mas poderia ser qualquer adotante que pudesse fazer, então, este papel. Portanto, as pessoas que adotam uma linha de água acabam por desenvolver outras apetências, interesse etnográficos, para além deste interesse, então, pela botânica e pela zoologia e tudo o resto, e pela química, que vamos utilizar, então, no kit. São equipamentos que nos permitem ver o pH, os nitratos, os nitritos, para além da temperatura, etc., a profundidade do rio, a largura do rio, para avaliarmos depois a velocidade e também o caudal. Portanto, tudo isto são informações que vamos depois disponibilizar, ao preenchermos esta ficha, e vamos disponibilizar então à ASPIA e, eventualmente, à autarquia, se virmos que há interesse em autarquia ter conhecimento no sentido de atuar, se for caso de ser necessário. Assim sendo, temos então, ao longo do nosso país, troços de linhas de água adotadas pelas mais diversas entidades ou grupos de pessoas, como podem ver ali elencados, desde municípios, associações, as escolas são, digamos, a grande maioria, têm a vantagem de ter um impacto em termos de educação ambiental, têm a desvantagem de, às vezes, o professor que vestiu a camisola do Projeto Rios, quando não tem grande mobilidade, e se vai para outra escola, muitas vezes leva o projeto consigo, ou seja, morre naquela escola e ele eventualmente poderá adotar outro troço na outra escola onde vai, ou não. Portanto, tem esta insegurança, digamos, em termos de adoção. Mas a população em geral, como digo, poderá adotar e bastará então juntar 4 pessoas com interesse neste assunto. Já fui falando nisto, portanto, os dois compromissos, as duas visitas, nas duas épocas, primavera e outono, pela simples razão que no verão muitas vezes as linhas de água praticamente não têm água, portanto não é possível fazer aquelas observações, pelo menos em termos químicos, e no inverno às vezes tornam-se perigosas para as pessoas irem ao local, para além do desagradável que é estar num dia torrencial, estar a fazer este tipo de visita. Não é? É um bocadinho desmotivante, digamos. E então a ditação de melhoria. Ali, em termos de números, portanto, o que é que o projeto conseguiu atingir até o momento, já se pode considerar algo relevante, não é? Eles fazem periodicamente formações que às vezes são as autarquias que solicitam e que pagam, outras vezes são os cidadãos que pagam a sua própria inscrição, a sua formação. Portanto, já tem números de, em termos de monitores, já são números consideráveis que temos disponíveis no país. Isto é evolução ao longo do tempo, portanto, tem vindo a aumentar. E em termos, então, já mais gráficos, as escolas com grande destaque. As escolas dos vários níveis, temos desde jardins de infância até superiores. E a distribuição espacial em termos do nosso país. Portanto, o Norte está ali muito bem na fotografia. Felizmente, neste ponto, estamos também pessoas que temos mais água, não é? Pelo menos então na região de Braga, que é o pótinho do céu, água não falta, felizmente. Algumas fotografias para vermos então as atividades que se levam a cabo. Eu, curiosamente, até estou numa delas. Não está aqui. Portanto, depois, a certa altura, já desde hinos criados pelos grupos, já há peças de teatro para passarem mensagens, portanto, depois tudo, é tudo uma questão de criatividade de cada um. Portanto, há atividades de limpeza do rio, há atividades de engenharia natural, que é o que se vê ali em cima, há atividades de recuperação de estruturas com interesse etnográfico, às vezes moinhos, entre outros, ali é a retirada de resíduos, quantidades assustadoras. O curso, então, pretende, não é que seja obrigatório, um grupo não precisa ter um monitor associado,
muitas vezes pede ajuda no início, para se sentirem mais seguros, às vezes pedem ajuda aos monitores próximos, portanto, no sentido de os auxiliarem nas primeiras visitas e depois já têm mais autonomia. Muitas vezes as pessoas que não têm qualquer formação na área da biologia sentem-se um bocadinho mais inseguras e pedem então essa colaboração. Aqui em termos de tratamento mais estatístico, os resultados que eles obtiveram das várias fichas que as pessoas nos enviaram, os grupos nos enviaram, portanto, desde os resíduos encontrados, até à biodiversidade encontrada, os macroinvertebrados, portanto, em termos de temperaturas que, portanto, que foram medidas nas várias linhas de água, enfim, é uma caracterização global do outono passado, portanto, 2017. E a ASPE, então, no seu site, a informação que está disponível, onde é que poderão encontrar, como é que poderão contactar. Infelizmente, como acontece na maior parte das associações, a ASPE sofre da renovação periódica de dirigentes e dificulta. Às vezes está um dirigente já finalmente à vontade do assunto e vai-se embora bem outro. Portanto, às vezes há cinco picos, o que torna um bocadinho desmotivador nesse sentido. Mas se queremos adotar, temos de avançar e vamos ganhando segurança conforme vamos tendo mais saídas, mais experiências. No meu caso em particular, eu, para além de ser da Quercus Braga, trabalho no município de Braga e consegui então que o município, através de uma estagiária na altura, e agora sou da continuidade, conseguisse a adoção total do Rio Oeste no concelho. Portanto, o Rio Oeste nasce no concelho de Braga. O que é que ela teve de fazer? Não sei se é possível passar a outra apresentação, a dar uma vista de olhos. Portanto, essa minha estagiária, o que fez, lá coisa de 2 anos e meio, foi, ela era de Ciências Ambientais, na Universidade do Minho, e eu então desafiei-a a ver, portanto, em termos de Google Maps, ver, digamos, em termos de fotografia aérea, ver o Rio Oeste, começar a fazer pequenas, portanto, com pequenos ajustes, fazer troços de 500 metros, portanto, na fotografia, digamos, e depois foi procurar entidades próximas que quisessem adotar aqueles 500 metros, dando prioridade, então, às escolas. Porquê? Porque atingiria mais cidadãos, portanto, crianças ou jovens, normalmente, e, por outro lado, porque reduziria os custos, porque as escolas, um dos grandes problemas que têm é a deslocação. Portanto, prioridade às escolas, não havendo escolas ou elas não mostrando interesse na adoção, avançariam para outras entidades, associações, das mais diversas, culturais, ambientais, recreativas, enfim, escoteiros, empresas, portanto, ela andou a calcorrear um bocadinho de conselho nesse sentido. Portanto, o Rio Oeste está brevemente caracterizado em termos de concelho, ou mesmo todo o seu troço, portanto, são 18 km no concelho de Braga, portanto, 36 troços, e então esta estagiária fez este trabalho que estou a descrever. Aqui algumas imagens, portanto, o rio está extremamente artificializado em alguns troços, principalmente na zona urbana. Então, aqui está então o trabalho dela em termos de dividir no concelho de Braga os ditos 36 pedacinhos de rio. Os contactos depois permitiram, então, fazia uma reunião, contactava as entidades, fazia uma reunião com elas, explicava o que era o projeto Rios, e depois víamos se queriam ou não queriam adotar, se teria de avançar para outra entidade ou se aquela ficava a adotar aquele todo. Depois, mais tarde, fez-se então uma sessão de esclarecimento, isto foi em finais de 2015, salvo erro, e uma primeira visita com todos os adotantes, e então conseguiu-se. Foi 2015. Depois, mais tarde, começamos a desafiar as entidades adotantes, então, a procederem a limpezas ou a plantações, portanto, a fazer campanhas ao longo do ano. Normalmente as limpezas quando o nível de água está mais baixo, ou seja, no início do ano letivo, aí por setembro, as escolas, podemos contar com elas que são fortes em termos de adoção, e a apanhar 2 dias úteis e 2 de fim de semana para apanhar as associações, as associações, os escoteiros, enfim, as empresas que às vezes também não querem dar horas durante o horário laboral e é durante o fim de semana que fazem esse trabalho, as famílias, os amigos. Fizemos também, com o Hugo Torres, um hino, disponibilizamos a todos os adotantes e eles fizeram pequenos vídeos com o hino de fundo, de maneira a passarem mensagem a terceiros, portanto. E, entretanto, houve a cerimónia de entrega, portanto, como eram muitos, justificado a fazer então uma cerimónia. E aqui está elencado então quem são os adotantes. Infelizmente, daí para cá já houve 2 ou 3 devido à dita mobilidade de professores
já abandonaram, mas já conseguimos a substituição por outras entidades. Portanto, está de nascente, portanto, da nascente para a Foz, ou seja, do momento em que começa ao rio até que abandona o Conselho de Braga. E então, como é que se consegue o kit? O kit, simplesmente, é preciso arranjar um mecenas. Aquele grupo que resolve adotar um troço, depois contactar a ASPE e ter autorização para a adoção daquele troço, tendo arranjado um mecenas. E porquê um mecenas? O kit custa cerca de 60 euros. Pela simples razão que fica um compromisso. Ou seja, se eu comprar com o meu dinheiro o kit, se me apetecer ir, não vou. Agora, se alguém me dá o kit, eu estou comprometida com essa pessoa, com essa entidade. E, portanto, tenho que cumprir o compromisso. E, portanto, o que a Câmara de Braga fez depois de conseguir isto tudo, dado que eram muitos, contactou então as respectivas juntas de freguesia, dos troços, portanto, a que pertenciam, ou então das entidades, porque às vezes já eram geograficamente distantes do troço em causa, e conseguimos então que grande parte deles, delas, as associações, juntas de freguesia ou uniões de freguesia, aceitassem ser mecenas. No caso não aceitaram, foi o município então o mecenas e, portanto, pagou o kit às respectivas entidades. Portanto, para além do Rio Oeste já temos outros, por exemplo, a EB23 Estadinho já tinha sido adotante, mas entretanto o professor em causa abandonou, o kit desfez-se, ou seja, começou-se a tirar o termómetro para isto, a fita métrica para aquilo, entretanto já não sabia onde é que andava o kit e, portanto, a Câmara deu outro kit. Daí para cá, já tem havido muitos outros desafios todos os anos, como digo, limpezas, plantações, recentemente já desafiamos para fazer então o Vamos Limpar a Europa, que começou a 1 de março e vai até 30 de junho, no sentido então de limpar, de se inscrever e procederem à limpeza. Entretanto, fazemos também campanhas no que diz respeito a alguns resíduos em particular, porque como o Rio Oeste atravessa a cidade, basta uma pessoa fumar, deitar a polícia para o chão, vai parar à sarjeta, da sarjeta vai parar ao Rio Oeste. Portanto, há campanhas deste género, por causa das polícias. A formação que ministramos, entretanto, não era obrigatório, mas convidamos todos os adotantes a ter um representante nesta formação. Já representamos isto no Green Business Week, portanto, esta adoção global em Lisboa e também a nível internacional já foi apresentado nas cidades educadoras. Muito obrigada.